Fala aí galera, beleza? Hoje nós vamos fazer aqui uma higienização dessa máquina de lavar. Dá uma olhada para vocês verem como que está o estado dela. A sujeira, o cesto também muito sujo. E o que que ocasiona? Ela pode ocasionar a hora que você estiver lavando a sua roupa e a roupa sair suja também, né? E também futuramente acabar prejudicando a parte mecânica da máquina, acabar por causa da sujeira ali corrompendo algum dos itens ali da máquina, beleza? Acompanhe nós aí nesse processo dessa lavagem, já já você vai ver ela toda limpinha. Pessoal, acabamos de lavar ela, feita a higienização completa. Agora falta apenas o último processo, que é apenas acabar de montar ela, beleza? Daqui a pouco estaremos colocando aí mais uma foto dela toda montada para vocês verem o processo final. Beleza, pessoal? Deus abençoe e tamo junto, hein?